Salve galera da Integral TV, Lucas Fiuza, AFB Pro, aqui na Meca do Brasil. E como vocês viram ontem, o Cruz fez a doideira de me convidar para posar, eu, ele e o William, num confronto adiantado do que a gente vai ter em Boston, o time da Integral que vai estar lá em peso, então ele quis adiantar essa competição. A gente tem o Pajé, que já está aqui preparado. Cadê, Pajé? Esse vai ser o nosso jurado, nosso expert em pose aqui do time da Integral. Tá pronto pra me avaliar aí? Avaliar vocês? Ah, eu tô animado. Os caras toparam? O Cruz que deu a ideia. Ah, ele te intimou. É. Ele tá nos cascos, né? É. Vamos lá, então. Cruz? Vamos lá. Então esse é o responsável pelo nosso confronto de hoje. E aí, Lucas? Ele treinou, viu? E qualquer aí, coisa, se ele tiver vantagem, ele já treinou. A gente tá feliz, né? Tudo certo. E o William, que chegou hoje aqui em Curitiba também, vai fazer um treino comigo hoje. Cadê? Todo mundo aqui há 15 semanas do campeonato, eu tô adiantado porque eu vou pro Califórnia, 10 semanas. E aí, cara? Satisfação, mano. Prazer, irmão. Então hoje a gente vai fazer uma competição, como é que vai chamar essa competição aqui? Ah, cara. Challenge. Aí. Curitiba Overall Challenge. Boa. Pra vocês. Vocês já estão todos prontos? Opa. Com a sunguinha já? 100%. Com brilhinho? Até depilei ontem. Pega a sunguinha total. Então vamos lá. Só as costas. As costas eu não consegui depilar, que não deu tempo. Você já é namorado. O William não tem namorado pra poder fazer o trabalho. Então vamos lá, a gente vai se arrumar e vamos começar esse confronto aí já. Então beleza, galera, aqui Curitiba, Academia Overall. Como vocês sabem, o atleta ele se formata na academia, se constrói na academia, mas o esporte acontece mesmo através das poses, que é o momento que o árbitro acessa o shape deles. E estamos aqui com eles e já vamos começar nosso Bodybuilding Challenge. Vamos simular uma competição. Já começou a competição? Vamos! E aí? Pacho, prazer, cara. Beleza, irmão? Tranquilo? Tudo bom? Batizar você, né? É. Já pegou a gente aqui no pulo, então. Trouxe um menino pra vocês conhecerem aí. Deixa eu usar. Prazer, cara. Prazer, bem-vindo ao time, viu, cara? Valeu, obrigado. Deu ilha. Só monstro aqui hoje. Caralho. Vai rolar um confronto? Vai. E esse amador aí? Você coloca o locador junto pra ele ver o que ele vai pegar pra mim aí, pô. Já tem que prestar atenção. Giga. Bota a sunguinha aí. Já vamos cair junto aí. Vamos lá, então. Pega a sunguinha lá. Umas 3 rodadas aí do mínimo. Sim. Poxa. De frente para os árbitros, semi-relaxado, 10 segundos. Vamos lá, grandão. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfil esquerdo. Vamos levar esse vácuo junto. Eu sei que todo mundo está em fases diferentes de preparação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De costas. Vamos lá, vamos lá. Como que os árbitros já estão percebendo aí? Aí ele já tem uma boa noção. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfil direito. Esse vídeo a gente já aproveita para analisar o que precisa melhorar na pose de cada um, tá? E aí a gente vai apresentar para a galera o que melhorou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De frente. Pega um pouquinho de espaço. Double biceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's prep. Expansão de dorsais. Eu já vou puxando em inglês para eles se acostumarem, hein, galera? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Side chest. Peitoral, seu melhor lado. E o som rolando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Estão sendo comparados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De costas. Duplo bíceps. Back double biceps. Vamos lá. Queremos ver posterior. Queremos ver glúteo. Dorsais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Expansão de dorsais. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos de tríceps. Já traz o vácuo aí, senão vocês sabem que vai aparecer comentário, vai aparecer. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdominais e coxa. Vamos lá, agora tá começando a mostrar que talvez dê sério. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And your favorite most muscular pose. mais musculoso. É agora, é agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa, fiquem semi-relaxados, permaneçam na posição, Vamos lá. Vamos colocar aí, vamos fazer umas trocas aí. Fazer a troca padrão que a gente fazia no amador, tá? Que não quer dizer que ninguém tá melhor que ninguém, mas é uma troca padrão. Então, na verdade, agora o Cruz vai no lugar do Nescau, tá? E o William vai no lugar do Cruz, né? Desculpe, do Lucas. Aqui. Aí, tá? Muito bom. Tá lembrando, galera, que as trocas são padrões, tá? Não foi troca por melhor, vamos lá. Até porque eles estão, é bem importante que o pessoal saiba que estão em épocas diferentes da preparação, eles não estão sendo comparados aqui. O que a gente está fazendo é avaliando tecnicamente a geometria da pose de cada um deles e o que eu estou falando agora é para eles respirarem um pouco. Ó, eu só sigo ordens aqui, né? É para espremer eles, Pacho, é para salgar o treino. Eu acho que a galera que segue a gente vai gostar de ver eles morrendo ali, para a gente mostrar o real confronto, sabe? E para ele estar pronto para o pior, para não cansar no palco. Não adianta fazer cara feia pra mim, não é culpa minha. Vamos lá, duplo bíceps. Boa, ó, melhorando. Não tem nada muito que pontuar. Quem consegue colocar o pé um pouquinho pra cima e fazer aparecer o sartório, vamos lá. Isso. Expansão de dorsais. Boa, ó, todos também com a linha clavicular. Tá bom. Side chest. Ó, vejam como a segunda rodada depois está bem melhor. Se impõe mais, Marcelo. Aquele jeitão peito alto. Você também, peito alto. Assim, isso, ó. Pode, vocês vão ver no vídeo que é melhor. Lembrem daquilo que eu falava pra vocês. Isso. Back double biceps. Aí, ó, a galera quer ver posterior, quer ver glúteo. O glúteo, Marcelo. Isso, boa. Devia ter. Ó, vocês prejudicaram um pouco o William, ó, porque ele não consegue jogar para trás porque vocês não deram espaço, mas tudo bem. Expansão de dorsais. Expansão. É, atenção, Nescau, vem um pouquinho mais para direita, William também. Isso, aí, expansão. Vamos ver, todos também. Podem colocar todas, se vocês não colocarem o calcanhar todo no chão, percebam como o Marcelo está com o glúteo, olha como o Marcelo está com o glúteo fibrado, ó, tá? Porque ele está com todo no chão, a base está bem firme. Isso. Lembrem do que eu falo da exterior esquerda está relaxada. Não ia fazer rápido agora? Não, mas eles... Vocês mandaram eu fazer desse jeito. Vamos lá, agora side chest. Desculpa, agora vem tríceps. Já fizemos side chest. Tá tudo bem. Tríceps. Já puxa o vácuo. Tá bom, competição. Tá. Abdominal e coxa. Boa. Relaxem. Eu acho que eu não devia ter esse intervalo, pode ir. Tá pronto pro pior. De frente para os árbitros. Aí, ó. Duplo bíceps. Mesma linha, por favor. Olha aí, ó. Porra, transando, ó. Palco é grande. Tá bom. Let's pray. Todo mundo mais pra cá um pouquinho que o William tá sendo indicado. Ó, os caras estão lá na frente, ó. Aí, né? Tu foi pra frente também. Primeiro pra frente, filho. Side chest. Back double biceps. Ó, como o William vai crescendo na competição quando ele começa a pegar pano. Por isso que eu tenho que fazer bastante rodada. Ó. Aí. Expansão de dorsais, senhores. Agora todo mundo lembrou do feel hit do Kai Green. Olha aí, pessoal, analise. Tríceps. Abdominal e coxa. Ó. and their favorite most muscular pose. E agora 1 minuto de pose down. Vamos lá. Oh, aí ó, o árbitro avaliando a proatividade, avaliando o vácuo, avaliando a postura, avaliando a vontade que cada um tem de vencer. Vamos lá, que estão sendo comparados. Pensa, os caras que viram o vídeo, se não gostaram de alguma coisa, já podem mudar. Isso, agora que o pump tá vindo, William. Isso aí, ó. Olha aí, ó. Chamou. Isso, vai lá. Galera, é o seguinte, ó. Como vocês viram aqui, já rolou o confronto. E agora a gente vai fazer algo que tinha no Mr. Olympia antigamente e o pessoal sente muita falta, que é o quê? É um challenge, é como se fosse um super trunfo de bodybuilder. Cada um deles vai escolher uma pose e desafiar o oponente. E aí eu, o Pacho Robson, vamos pontuar tecnicamente quem está melhor. Vamos lá? Lucas, qual a pose você escolhe e quem você escolhe para o duelo? Tríceps melhor lado com o Cruz. Tríceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Os dois ficaram excelentes, mas eu vou escolher o Lucas agora porque ele montou o abdômen por primeiro e daí montou a pose. O Cruz montou, cara, perfeito a pose, mas por último que ele montou o abdômen. Então se fosse um árbitro que tivesse rapidamente ali, olhou, poderia ser que não visse isso. Eu achei assim o tríceps do Cruz com mais volume, mas porém a estética do Lucas no conjunto eu achei que ficou melhor. Então eu dou meu voto pro Lucas. É, eu também. O Cruz tinha alguns pontos fortes, mas o conjunto geral, principalmente em caixa de abdômen, ficou com o Lucas. Ah, já sei. Vou intimar o Lucas expansão de costas. Posso perguntar uma coisa? Vocês vão se cruzar no palco, por acaso? Vamos. Ah! Entendi. Expansão. Vamos lá. Expansão dorsais. Começou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Nessa eu fico com o Cruz, porque o conjunto dos dois está bem formado, ambos conseguiram encaixar tudo. Eu acho que o Cruz conseguiu fazer uma antiversão um pouquinho mais acentuada, ficou com glúteo. Isso a gente não trabalhou com o Lucas, a gente vai trabalhar com ele. Mas eu acho que o Cruz, pelo volume aí, logicamente, a diferença talvez de peso, né, deu alguns centímetros a mais na expansão, que para mim, então, ficou maior. Então eu escolho o Cruz nessa pose. Também acho que o Cruz foi melhor. Pela expansão tá maior e pelo conjunto ali, o glúteo, mesmo estando em off, estando fibrado, e o posterior dele também saiu mais que o do Lucas. O Cruz também, o eixo X ficou melhor, de sair mais dorsal e mais quadríceps, mais a coxa, detalhe de posterior e glúteo mais profundo. Mas pessoal, então acontece, ó, a gente rolou o duelo aqui, um intimou o outro e cada um ficou melhor em uma e tá empatado. E agora nós vamos escolher uma para desempate, uma pose bem torística, é duplo bíceps de frente, tá bom? Certo? Tivemos uma pose de lado, uma de costas, vai desempatar com uma pose de frente. Isso. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Cara, né? Eu gostaria de ver essa pose de volta, Pajé. Eu também, mas sem um casal passo. Vamos fazer assim, troca ao lado. Troca ao lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cara, que complicado, né? Complicado. Caralho, velho. Tá, não, mas assim, ó, então eu vou mudar meu voto, tá? Claro que você tem que dar teu voto. Tá, mas eu sei, mas eu quero dizer que tá complicado, porque tá complicado. Mas eu vou votar no Cruz, tá? Por quê? Porque como é open, eu, pessoalmente, como árbitro, não gosto muito dessa alusão de puxar. É bonito ele fazer essas duas poses, mas eu tenho essa preocupação de um árbitro que tava olhando pro outro lado e a hora que ele olhou, ele tá nessa segunda opção, que é uma opção que mostra o abdômen junto, porém deixa a envergadura dele menor. E considerando que existe a pose de abdômen para o momento da visualização do abdômen, eu escolhi nesse momento o Cruz. Mas ó, eu vou dizer assim, ó, se ele não tivesse, na minha opinião, feito, o abdômen junto, eu acho que eu teria votado nele. É, o meu voto foi pro Cruz. É, achei a pose do Lucas muito estética, muito bem encaixada, porém o superior do Cruz eu achei que ficou na frente do Fiuza, então o meu voto vai pro Cruz nessa pose. Então essa ficou bem difícil. Ué? Mas ficou difícil? Não ficou difícil? Ficou difícil, ficou uma pose difícil. É, o Lucas tem mais, o quadríceps do Lucas sai mais, o do Marcelo mais marcação, e o Marcelo ficou com o superior maior. Então, linha de abdômen do Lucas fica melhor, mas pelo conjunto eu fico com o Cruz. Pelo conjunto, o que você diz? Volume maior? Volume, tá. Volume, intensidade. Agora o challenge, o duelo, vai rolar aqui entre os dois. Então vamos ver quem vai desafiar quem. É, como o William ele já é um atleta profissional, vamos dar a prerrogativa dele escolher aí a pose. Ah, todo mundo já sabe o que eu vou escolher, né? Fazer um pra entrar no melhor lado, né, cara? Vou garantir um pontinho, né? Para. Sai, chest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5, 7, 8, 9, 10. Relax. Uau. Bom. O Jay Cutler, né? Ó, essa pose o William foi muito covarde, porque eu acredito que é uma das melhores poses do mundo. O William de lado é incomparável, então é pro William. Eu acho que depois dessa, por causa disso que você falou, deveria ter um direito dele ter uma assessoria com o Pacho pra pensar em alguma coisa. Ou você já sabe o que você vai colocar ali. Ah, essa pose é o William, né? O William acho que é peitoral melhorado, uma das melhores poses do mundo dele ali. Difícil alguém bater ele. Abdominal e coxa agora. Vamos lá. Vamos lá. De frente para os árbitros. Abdominal e coxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Bom, nessa ele também usou de uma malandragem, né? Então vou escolher ele, não porque ele tá com uma qualidade ruim, mas eu achei que ele ficar de lado, ele ficou na sombra um pouco, e aí atrapalhou a visualização do abdômen. Mas e, logicamente também o Nescau acho que tá com uma estética um pouquinho, pele um pouquinho mais fina, que acabou fazendo diferença para ele agora. Ó, eu gosto muito de volume, né? Então a linha de abdômen do Nescau muito boa, né? Mas assim, o volume do William é incomparável, então vai pro William. Não, e tá valendo isso porque eu deixei bem claro, eu quero que a galera sempre saiba que não tá, cada um tá em partes diferentes, então a gente não tá comparando aqui a qualidade. É justificado, escolheu ele, velho. Tá, né? Eu vou discordar do Pajé, eu acho que o William tá com a qualidade de pele um pouco melhor. E eu vou penalizar o Hélito porque ele não encaixou o abdômen do jeito que eu sei que ele pode encaixar. Se vocês olharem as outras poses, no peitoral, a hora que ele está girando, está mostrando mais do que estava na pose. Então querem fazer um desempate? Então eu vou votar nessa pose no William, porque eu sei que ele pode mostrar melhor esse abdômen. Não, mas eu também sei que você pode mostrar melhor se você não fizer essa de lado. Ô, 2-1, não tem desempate. Tá bom. Então empatou. Não, ele ganhou. Nossa, ganhou também? Nossa, você mudou, né? Tá vendo como tá traíra? Foi o único, cara. Pessoal, aqui, nossa próxima chave, aqui, Fiuza e Nescau. Qual é a sua pose? Expansão de dorsal de frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Tá. Eu vou escolher o Fiuza por causa do volume um pouco maior, né, a coxa. Ele tá num nível um pouco acima, então ficou visível, eu escolhi ele. Eu escolho o Lucas também. O Lucas tem uma estrutura mais larga, mas eu gostei muito da pose do Hélito também, mas o Fiuza tá na frente. O Hélito é muito bom nessa pose, mas o Lucas ainda sai um pouco mais expansão, né, um pouco mais largo. Os dois têm pernas muito boas, mas vou ficar com o Lucas. Bom, eu vou escolher o duplo bíceps sem abdominal e coxa, porque pelo visto não dá certo quando eu faço. Acho que é uma pose de classic, então vamos de bodybuilding. Frente? Duplo bíceps de frente. Duplo bíceps de frente e double biceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Eu vou escolher o Lucas porque agora eu gosto. Não, não é que não fez, é que eu gosto muito desse jeito de posar, que é que ele expande a caixa, porque fica maior, e ao mesmo tempo que ele consegue o vácuo que aparece a costela, o abdômen dele fica recortado na negativa, tá? E por isso que eu escolho ele. O volume é um pouco maior, mas o que acontece? Eu acho que ele também consegue, se ele liberar um pouco, porque a impressão é que ele posa meio no intermediário, com o brace e com o vácuo. Eu acho que se você quer ver, ó, só faz a LPF, ó, só enche, ó. Só enche, não, só aqui, ó. Só tipo encolhe o abdômen. Isso, ó. É que ele faz o bracing junto, ó. Aí você relaxa, tipo assim, ó. Você tem que chupar como se fosse passar numa cerca, assim, quando você é criança. Só chupar. Isso, ó, só isso, chupa. Agora faz o bíceps, tentando, tipo assim, ó, nós vamos ter que trabalhar. Olha que legal, Pacho. Ele, o que acontece? Explicar pra galera, ó. O vácuo, quer ver, ó, faz só o vácuo, só a costela aberta, ó. Ó, isso, ó. Então isso aqui é uma coisa, ó. Isso aqui é só o vácuo, o LPF ou sucção. E o bracing é quando a gente aperta, exato, né? Então veja, ele tem um controle dos dois independente. Ele, como ele treina muito pesado com o Pacho, essa configuração é tanto pro bracing quanto pro vácuo no treino. Então veja que ele não consegue soltar muito. Então a gente vai ter que trabalhar um pouco para LPF, para você desligar essa parte aqui, ó. Você só fazer abrir a costela, olha, não, é só chupar o ar. A gente vai ter que, ó, você tem que relaxar em cima, só deixar vir por baixo. Ou, ó, isso, relaxa em cima, chama a respiração só por baixo. Relaxa, bem relaxado em cima, irmão. É difícil, dói, mas a gente vai mostrar depois, a gente consegue fazer. Mas então, por isso que eu escolhi ele agora. Pra mim, essa pose do Lucas é muito bonita e o Lucas foi bem na frente do Nescau nessa pose. A pose do Lucas é muito boa. Difícil bater ali. É, muita expansão, eixo X muito bom, ficar com o Lucas. Começa com quem? Cruz, com William? Cruz, escolhe isso. Expansão de costas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Eu vou com o Cruz, porque eu acho que ele conseguiu liberar, deixar o peso mais uma perna, para conseguir tirar um calcanhar do chão e fazer uma flexão, e com isso o posterior acabou ficando um pouco melhor. Cruz, achei melhor a pose. Mas tem que falar tecnicamente. Tá bom, falo tecnicamente. Vai. Tecnicamente o Cruz é melhor. Tecnicamente o Cruz é melhor porque o posterior dele saiu mais, o glúteo saiu mais, a expansão também saiu mais. Então, Cruz. Vou voltar no Cruz também. Essa pose do Cruz, na minha opinião, é a melhor pose dele. Difícil bater ele nessa pose. Faz um eixo X muito bom e... mesmo o dorsal abrindo um monte, a gente consegue ver muita densidade no dorsal dele, além de posterior cortado, glúteo fibrado. Então, Cruz. Essa pose do Cruz é a pose que ele ganhou de mim. Ele tem uma expansão muito boa, mas ele não perde a grossura, entendeu? Então, quando eu meto ela, a dorsal falta. Então, eu sinto que o William tem essa mesma coisa que eu. A gente acaba perdendo muito para a parte inferior e superior. E o Cruz tem um balanço de cima e embaixo nessa pose impressionante. Então, essa vai pro Cruz. Meu voto vai no Cruz também, desculpa, William, mas é porque... é porque o conjunto, né, é avaliado tanto a expansão do dorsal, aí você desce ali o posterior e glúteo, então o Marcelo, ele é mais completo nessa pose. Se ele usou a melhor pose dele, eu vou ser obrigado a usar a minha, né, cara? Não posso ser desleal comigo. Sai dessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Ó, eu voto nele, mas aconteceu um ajuste aqui no meio da... Teve um assopro aqui. Ah, os dois. Eu falei, não, eu falei pra ele rodar mais. Mas eu, logicamente, mantenho aqui, cara, porque não é que o Cruz... Podia ser qualquer um que eu acho que não ia ter que bater esse William aí. Essa pose, já citei anteriormente, é a melhor pose do William, Porém, achei que a parte superior ali ele deitou, depois ele arrumou, melhorou. E o Cruz, na primeira rodada, ele não estava contraindo o posterior ali, agora ele melhorou. Mesmo ele tendo melhorado, ainda o meu voto é do William. O William ganhou. O Cruz, se vocês voltarem o vídeo quando eu estava tendo confronto com todos, ele não pousou bem na pose de lado. Teve um assopro aqui nos bastidores, eu falei da rotação de quadril, tudo. Mas agora a pose já ficou bem melhor. E você, e pro William eu falei para ele arrumar, encaixar o glúteo, e você ganhou a pose. Essa o William chama muita atenção, o maluco parece um outdoor, branco pra caralho, todo seco. Essa pose, mesmo agora que ele ainda não tá seco, a quantidade de densidade nos músculos aparentes nessa pose, que é braço, peito, coxa, é surreal. Então, desvantagem, né? Não tem pulo, pula muito denso. Então agora deu William, aquela pose é muito forte do Marcelo, e agora o peitoral ao melhor lado do William é impressionante ali, o volume de peitoral, posterior de coxa e glúteo, é agora é o desempate. Eu fiquei de fora por causa de volume, e esses são os dois caras mais volumosos, então eu acho justo que ganhe no volume, mais musculoso para desempatar isso aqui. De acordo? Acho justo. Vai. Eu vou de William aqui agora, porque deu uma vermelhada ali nele que... Porra, entendeu? Acho que até foi até pela luz. Eu vou de William, porque o Marcelo, na minha opinião, ele posou errado. Ele escondeu muito o peito ali, ele encolheu demais o peito e isso desfavoreceu ele. Então vai William. Então essa eu acho que eu vou pular essa, porque eu treino os dois, né? Não. O título desse jeito vai ser treta. Treta alguma coisa, né? É, mas treina todo mundo aqui, cara. É. Já era, agora já quebrou os laços. Então, na verdade, eu achei que o Cruz começou a pose muito bem. É, eu vi um conjunto com abdômen, tudo, marcação, mas ele foi deitando e acabou se escondendo. E o William, no final, aquela vermelhada, pump que ele deu no braço, no peito, achei que valorizou. Começou meio fora, cara. Veja o tato dele. Eu acho que o Cruz ficou melhor nessa pose, porque eu gosto muito da forma que ele posa, ele fica completo assim embaixo. O William ele joga muito pra frente, eu sinto que ele é muito grande, mas eu acho que perde volume assim, pelo menos no ângulo que eu tô vendo, enquanto ele ganha mais detalhe. Então eu vi mais detalhe no Cruz, abdômen, peito, braço, mas meu voto vai pro Cruz. Essa pose, na minha opinião, o ponto forte dela é o membro superior, e na minha opinião o William, o volume do superior dele contou a mais e meu voto é dele daí. O William foi o campeão. William, parabéns. Valeu, obrigado. Acabou de ganhar um treino de perna. Ah, não. O Cruz ganhou. Eu vou dar o prêmio pra ele. Tá concedido. Como o vídeo é do Fiuza, o prêmio vai pro Fiuza. Vai ter o batismo, hein? Não, pra mim é mais que um presente. Batismo. Tá aqui na Overall é presente pra mim. Ter ele como treinador é um presente pra mim. Mas acho que perna eu não preciso mais, então vamos passar pro brother aqui. Que tá. Perdeu? Amador. Então, ganhou o treino. Já treina perna, já treina perna, a gente já treina junto. Então é isso, galera. Isso aí foi uma brincadeira nossa aqui, um confronto, lógico. Isso aqui não é palco, não foram todas as poses, foi só uma brincadeira entre amigos. Somos todos da mesma equipe, todos do mesmo treinador louco aqui. Então. Foi mais para vocês verem um pouco do trabalho de cada um, como é que nós estamos. E foi divertido pra gente. E mais do que isso, a gente percebeu também que é um jeito muito legal de treinar pose. Porque treinar sozinho é uma coisa, mas quando você tá do lado de outros atletas, você consegue simular o palco. Você consegue pensar onde eu perco. Então, por exemplo, meu duplo bíceps, eu sempre gosto da pose do abdômen. Mas eu percebi que quando eu faço isso do lado de caras grandes, eu sumo. Então, é uma oportunidade muito legal pra gente crescer, pra gente trabalhar. Então, espero que vocês tenham gostado. E fica aí. Até a próxima. Integral TV. Se inscreve aí. Curte aí. Curte aí. Comenta aí. E é isso. Valeu. Só que brincadeira não teve nada, tá? É.